Oficialmente, eles já são mais de 250 restaurantes sobre rodas circulando por São Paulo. A capital dos food trucks no Brasil nunca mais foi a mesma desde que o conceito chegou, inspirado pelo estilo americano de vida. Alta gastronomia, variedade de cardápio e preço competitivo elevaram o status da comida de rua. Muitas pessoas reclamando dos preços de restaurante. E a gente começou a sentir que o público tinha uma sede para comida boa, de ingredientes bons, a preço justo. Foi um boom, mas afinal, quem são esses que dirigem literalmente o próprio negócio e nunca estão num endereço fixo? Oi! Eles precisam de pouco espaço para conquistar o grande público. Primeiro, para entrar, todas essas pessoas têm que ser magras, igual todo mundo aqui. É 4 metros quadrados, cheio de muito amor e muito sabor. Mais de 200 pedidos por hora, 2 lanches por minuto. 2 por minuto é todo mundo alinhado, uma máquina que não para. Jorge Gonzalez é chefe de cozinha. Assinava a criação de pratos famosos num renomado restaurante paulistano, reconhecido internacionalmente. A ideia inicial era trabalhar menos. Lógico, não é para todo mundo. Só conseguiu? Que não funciona. Não funciona. A ideia era segunda a sexta, um horário comercial, e sábado e domingo na praia. Ai, que maravilha! Hoje é sábado, eu não tô na praia. Então, não funcionou, mas olha, funcionou o projeto. Esse é o mais importante. Funcionou tanto que ele tá trabalhando aqui, ó, com o pé quebrado, né? Oh. Não tem escapatória. De um lado da rua, um chefe. Do outro, um curioso comedor de hambúrgueres. Quer que seja que fosse diferente, sempre me chamou muito a atenção. Em casa, eu tava sempre inventando alguma coisa diferente. Tanto que parte da história de como nasceu isso daqui foi por causa das invenções que eu fazia na cozinha do meu apê. E foi assim que o marqueteiro da indústria farmacêutica entrou para a lista dos mais prestigiados food trucks da cidade. Zé foi demitido. Além de um bom paladar, ele só tinha uma ideia e um fundo de garantia por 4 anos de trabalho. Agora é tudo muito mais dinâmico, muito mais cara a cara com o cliente. Isso mudou bastante, né? Antes eu estava num escritório, lidando com e-mails, conferências e reuniões. Agora eu estou aqui vendendo hambúrguer para o pessoal, tanto em festivais como na rua. E nesse meio tem muita gente que preferiu literalmente o olho da rua. Gente que deixou a carga horária por horário flutuante, gente que deixou o escritório por um caminhão, gente que trocou a formação para fazer hambúrguer. Olha só, uma família inteira motorista, cabeleireira, esteticista, manicure, pós-graduada em gestão de pessoas e instrutor socorrista. Como é que você conseguiu juntar a família inteira nesse projeto? Olha, foi uma loucura. Não foi normal. Apresentar isso aqui para eles não foi uma coisa normal, foi fora do comum. No caso de Roberto, foi ele quem pediu demissão. Carteira assinada, salário fixo, tinha 6 anos de profissão. Largou tudo? Tudo. Não demorou muito para a família toda ir para rua. Dar umas faíscas, trabalhar com o marido, com o filho, com nora, com todo mundo. Ele fica contente para querer dar uma faísca, mas a gente já paga. E não tem tempo para briga, não, é muito corrido. Roberto foi além. Teve que convencer a noiva em adiar o casamento e investir o dinheiro da festa no truck. Está provado. Bom vendedor ele é, sem dúvida. Era assim, abril de 2017, agora será em 2018, se Deus quiser. Pedro também é mais um jovem investidor desse negócio. Ele e mais 2 amigos, um advogado e 2 engenheiros, queriam ganhar o mundo. Só não imaginavam que fariam isso acontecer com um food truck. Os dois tinham uma ideia de fundar uma empresa que trabalhasse com operações. A ideia inicial era um banco de franquias. Os rapazes venderiam cotas de participação em franquias espalhadas pelo país, sem que o investidor precisasse acompanhar o negócio de perto. Mas eles precisavam de uma marca para servir de exemplo, um projeto piloto. Criaram a deles, com ketchup de goiabada, maionese defumada, cebola caramelizada. E o hambúrguer saiu melhor que a encomenda. De projeto piloto para modelo de investidor, ele virou uma marca que a gente acredita e deposita muita esperança e tempo e dinheiro. Aí, é claro, ele trocou o terno pela doma. Essa roupa engomada de quem manda bem na cozinha, sabe?
e eu parei de advogar. E eles deixaram as obras? Também. Todo mundo abdicou do que fazia na vida. É a construção da experiência que a gente adquiriu nessas profissões. Empreender é o quê? Eu vou dirigir o meu carro e eu vou levar ele do lado que eu quiser. Bob fez o mesmo. Eu tinha um auto center, uma oficina mecânica. Focava em reparação de veículos, né? E a customização, a preparação, a transformação dos carros era uma paixão, era um hobby. Era só um hobby. Final de semana a gente fechava, juntava um grupo de amigos e ficava trabalhando lá no sábado, domingo, porta fechada pra gente, pra uso nosso, pela paixão. Até que surgiu a primeira encomenda de um truck. Quando eu montei esse primeiro, eu já tinha a paixão de operá-lo, né? Aí, a hora que a gente teve uma oportunidade, a gente montou o nosso. O que era um hobby seu, hoje é trabalho. Se tornou um grande negócio. Seu lanche tá pronto, Elaine. Elaine, vou comer seu hambúrguer, Elaine. Vem logo, Elaine. Vamos embora. Tá cheio de gente com fome aqui. Olha só, até o jeito de chamar o cliente tem que ser diferente, entendeu? E dá uma olhada, esse é um hambúrguer carimbado, customizado também. Tem um selo aqui de qualidade. Os personagens mudam, mas as histórias têm um ponto em comum. São todos, têm um perfil muito forte de empreendedorismo. E eles buscam realmente essa coisa do quero ser feliz fazendo o que eu gosto. Você pode largar tudo isso que você tenha paixão pelo que você vai fazer. E porque a gente não tem hora, a gente levanta de madrugada, você leva a sua empresa para casa, né? Toda vez que você se deparar com um desses agora pela rua, pode ter certeza que por trás do sabor também há uma história de dar água na boca. Sempre falta alguma coisa, né? A hora que tudo que você faz vira uma obrigação. A hora que você acorda de manhã e fala, tenho que trabalhar. Ou eu tenho que fazer um programa, ou eu tenho que fazer um carro, ou eu tenho que ir para a escola. Aí é a hora de você repensar o que você quer fazer na vida.